Vou transitando na tua cidade. Vou transitando na humanidade. Venha, venha, venha. TV Arte Multicultural, 14 anos. Cabeça, irmão. Cabeça. Cabeça. Viva a arte cultural! Quando viu o sol, vi a vida, mamãe. Quando vi a lua, vi a terra em sua mão. É teu meu coração. Venha, venha, venha!